Continua com a nossa série direto da Abimad, a feira de móveis que acontece em São Paulo. Lá nós gravamos com Rosa, com seus fornecedores, para conhecer os detalhes desse pedido. Muito provavelmente os móveis já estão chegando na loja da Espaço aqui em Natal e você já vai acompanhando tudo aí nessa matéria. Nós estamos na Feira Abimad aqui em São Paulo, aqui ao meu lado a Rosa da Espaço Ambiente. Nós estamos aqui exatamente no stand da James, que eu acho que é uma marca super bonita. Vocês estão acompanhando aí nas imagens, os móveis são lindos. E a gente não escolheu esse cenário à toa, gente, porque as camas, elas são uma sensação à parte. E eu sei que você investe muito em quarto, não é, Rosa? Sim, a Móveis James já trabalho também, desde que iniciei a loja, há 13 anos. E eu vendo um mix bastante grande deles, mas o meu mais forte são as camas, as poltronas de aproximação, esse móvel aqui que é um recamier e algumas mesas laterais. Eles têm um produto muito bom, é de madeira mesmo. Isso que eu ia te perguntar, a característica forte deles é essa coisa mais da madeira e clara, né? Eu estou vendo muitas madeiras. É porque a tendência agora clareou, né? A maioria agora não quer mais a embuia escura. Ela tem que ser um pouco clara ou no tom de mel, como essa cama aqui, que é agora queridinha. Agora eu já vou criar uma expectativa boa, porque Rosa estava me contando uma novidade que logo logo vai acontecer e a gente quer deixar quem está em casa na expectativa, que é a questão dos adornos. Estou percebendo você muito encantada nos estandes dos adornos aqui na feira. Conta um pouquinho dos seus planos. Olha, eu confesso que eu adoro móveis, sempre trabalhei com móveis, mas eu também adoro adorno, porque quando a gente arruma uma casa, é como uma mulher. Coloca uma roupa, tá linda a roupa, mas não colocar um brinco, uma pulseira, um anel, um batom, não é a mesma coisa. E a casa você pode botar o melhor móvel do mundo, mas se você não colocar uns adornos, uns quadros, cortinas, tudo, não é a mesma coisa. A casa não dá aquele impacto. A gente vai deixar você agora com algumas imagens desse espaço aqui da James que a gente está conhecendo, curtindo essa coleção nova, para você se encantar daqui a pouquinho lá na Espaço Ambiente. O Jaime é diretor comercial da Móveis James e a gente já estava conversando, trocando algumas ideias, porque os móveis estão tão lindos e vocês estão trazendo algumas novidades, especialmente para a Abimad. Me conta quais são os lançamentos. Ok, nós trouxemos basicamente 12 lançamentos para a Abimad, desde salas de jantar, estofados, poltronas decorativas, mesa-centro, mesa lateral, um office como esse, né? E o nosso grande... Nosso grande desempenho aqui é realmente atender nossos clientes da melhor forma possível, né? Principalmente o espaço ambiente, né? De Natal, que está conosco aqui. E em relação a tendências, o que, é que a gente pode destacar? Cores, a gente percebe cores tão agradáveis, que trazem essa harmonia para o ambiente. E vocês têm um DNA muito forte da marca, que é a madeira. Isso. E ela está cada vez mais clara? Me conta essa. A madeira natural é uma tendência, já está bem forte na alta decoração e nós estamos trazendo esse ano, né? E os tons pastéis sempre são importantes, né? Porque destacam a madeira, tá? E valorizam o design do móvel, que é onde a James investe bastante. Obrigada pela entrevista, parabéns pelos móveis, está tudo obrigado. Muito lindo. Muito obrigado, obrigado. When your heart is sleeping.